Tem 27 processos, 48.500, 4359, 2012-93. Proposta de aplicação de penalidade de revogação da autorização concedida por meio da Resolução ANEEL 17/2001, consubstanciada no termo de intimação número 8/2012, lavrado pela SFF, em decorrência de descumprimento de obrigação da Companhia Técnica de Comercialização de Energia S.A. no âmbito da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica. Diretor relator, Dr. Romeu Donizete Rufino. Em 24 de janeiro de 2001, a empresa Rede Comercializadora de Energia S.A. recebeu autorização da ANEEL para comercializar energia elétrica no âmbito do então mercado atacadista de energia elétrica. Em 29 de março de 2012, foi registrada junto à ANEEL a alteração da razão social da empresa Rede Comercializadora de Energia S.A. para Companhia Técnica de Comercialização de Energia S.A., CTCE. Em 11 de julho de 2012, a CCE encaminhou correspondência à SFF, notificando descumprimento de obrigações da Companhia Técnica de Comercialização de Energia S.A., especificamente no tocante à inadimplência com relação ao não aporte de garantia financeira, ao não pagamento de liquidação financeira no mercado de curto prazo e ao não pagamento de penalidade por não aporte de garantia financeira, ou seja, descumpriu tudo. Na carta supracitada, a CCE requer cautelarmente autorização para suspender as atividades da CTCE no âmbito da Câmara de Comercialização, considerando a venda de energia elétrica sem o devido lastro mensal e a exposição negativa do agente que já montava pouco mais de R$ 34.927.000. Em 17 de julho de 2012, a SEM oficiou a CCE, reafirmando que cabe ao operador do mercado atuar para resguardar o mercado e seus agentes de operações feitas por participantes que não têm como suportar suas vendas ou seu consumo, nos termos do inciso 3 do artigo 28 da Convenção de Comercialização. Ademais, informou que a atuação cautelar da ANEEL não surtiria o efeito desejado, considerando a necessidade de decisão colegiada desta agência e os prazos envolvidos até a próxima liquidação de operações no sistema de contabilização e liquidação. Em 6 de agosto de 2012, a CCE informou a ANEEL que seu Conselho de Administração deliberou pelo indeferimento do pedido de reconsideração interposto em face da decisão que determinou o encaminhamento dos autos do procedimento de desligamento por descumprimento de obrigações da CTCE à ANEEL. Em 13 de agosto de 2012, a SFF emitiu o termo de intimação 08 com possibilidade de aplicação de penalidade de revogação da autorização concedida à CTCE por meio da Resolução ANEEL 17, 24 de janeiro de 2001, por não aportar garantia financeira nos prazos regulamentares. Em 31 de agosto de 2012, a comercializadora apresentou defesa em face do termo de intimação 008/2012, aduzindo em síntese que houve violação ao contraditório à ampla defesa da CTCE no âmbito do procedimento administrativo da CCE, que a decisão proferida pelo senhor superintendente da CCE não é legítima, não possui adequada motivação e exorbita seu âmbito de competência. Também alega que houve prejulgamento da causa pela CCE. Também alega que a comercializadora realizou adequado aporte de garantias, sendo tal circunstâncias legitimamente desconsiderada pela CCE. A sanção de desligamento foi aplicada antes de finalizado o procedimento pertinente para tal fim. E em 24 de setembro de 2012, o processo foi a mim distribuído. É o relatório. Procuradoria. Sem pedido de parecer.
Então, conheço a manifestação da intimada, porquanto presente os requisitos legais. No mérito, constato que a possibilidade de revogação da autorização concedida à CPCE pela Resolução Anel 17/2001 tem como fundamento o artigo 2º, inciso 6, artigo, combinado com o artigo 11, inciso 5, todos da Resolução Anel 63/2004. E diz lá, artigo 2º, que as infrações tipificadas nessa resolução sujeitarão a infratura às penalidades D. No caso do 6, revogação da autorização. Com relação ao artigo 11, diz, constitui infração sujeita à penalidade de revogação da autorização, aquelas previstas na legislação e nos autos autorizativos que, a critério da ANEEL, impliquem prejuízo considerável ao desenvolvimento das atividades autorizadas e ou configurem sistemática inadimplência do seu titular, especialmente nas hipóteses de. Então, lá diz o artigo 5, que comercialização da energia elétrica em desacordo com as prescrições da legislação, das normas específicas e dos atos autorizativos. Assim, para uma adequada análise das questões trazidas à colação nesse processo, podemos dividi-las em dois grupos, segundo sua natureza, a saber, questões materiais e formais. As primeiras relacionadas à subsunção da conduta da CPCE, as normas que fundamentam o termo de intimação, e as segundas relacionadas ao procedimento adotado na aplicação das referidas normas, se não vejamos. No que tange à questão material, constato que a divergência central está na inobservância ou não de obrigações instituídas na conversão de comercialização por parte da comercializadora. Segundo a CCE, a comercializadora incorreu em gravíssimos descumprimentos de obrigações, especificamente no tocante à inadimplência com relação ao não aporte de garantias financeiras, ao não pagamento de liquidação financeira do mercado de curto prazo e ao não pagamento de penalidade por não aporte de garantias financeiras. A comercializadora informa ainda que, a CCE informa ainda que a exposição negativa do agente que está vendendo energia sem o devido lastro mensal já monta quase R$ 35 milhões de reais. A comercializadora, por sua vez, alega em sua contestação ao termo de intimação que houve o devido aporte de garantia do presente caso. Entretanto, admite que as referidas garantias foram canceladas pelo Banco Bradesco, sem renovação posterior. Alega ainda ilegitimidade na ação do Bradesco. Por oportuno, releva notar que a função princípio da agente custodiante é exatamente analisar a qualidade das garantias oferecidas pelos agentes, sendo certo que títulos emitidos por empresas com saúde financeira questionável podem ser recusados de forma legítima. A CCE, tampouco a ANEEL, não tem qualquer ingerência sobre as decisões do Banco Bradesco quanto à negociação com seus agentes, pois é uma questão bilateral privada, negociada diretamente entre os agentes e instituições financeiras. Deste modo, concluo que a materialidade da conduta da comercializadora está comprovada e, de certa forma, admitida pelo próprio agente. Como consequência, no âmbito da CCE, é de rigor a incidência da norma, que disciplina o desligamento de um agente por descumprimento de obrigações previstas na conversão de comercialização. Ocorre que essa norma está sendo atualizada, dentre outras coisas, exatamente para permitir que a própria CCE possa atuar na tutela do mercado e de seus agentes, desligando os agentes faltosos ou inadimplentes. Isso porque, no atual regramento, os agentes titulares de concessão, permissão ou autorização
de participação obrigatória na CCE somente poderão ser desligados de forma compulsória no caso de perda dessa condição. Para tanto, o processo iniciado na CCE deve ser encaminhado para a ANEEL, ocasião em que será avaliado a revogação da autorização concedida. Exatamente a situação vivenciada nesse processo. Apenas para constar, lembro que essa questão foi objeto de discussão recente nesta diretoria, onde restou firmado o entendimento de que, em que pese não esteja explícito na conversão de comercialização, a CCE tem competência para apartar das operações de mercado, cautelarmente, os agentes faltosos ou inadimplentes, o que pode ser depreendido de uma interpretação teológica no sistema instituído pelas regras do mercado. No âmbito da ANEEL, a infração apontada pela equipe de fiscalização desta agência, referente a inadimplências quanto à liquidação e garantias financeiras, encontra guarita no artigo 11 do inciso caput do inciso 5 da resolução 63/2004, que prevê de forma taxativa adequada o exato enquadramento do fato ao tipo normativo, ou ainda a subsunção do fato à norma. É o que diz aí, então, o artigo 11, o inciso 5, que é a possibilidade dessa revogação da autorização que eu já mencionei anteriormente. Por todo o exposto, forçoso é concluir, junto com a área técnica da ANEEL, que, além de prejuízos consideráveis ao desenvolvimento das atividades autorizadas pela venda de energia elétrica, sem o devido lastro mensal, a comercializadora tem cometido reiteradamente infração que configura sistemática inadimplência, motivação para a urgente e necessária penalidade de revogação da autorização constante da Resolução 17/2001. Restar-nos-ia, então, analisar as questões formais levantadas pela intimada. Entretanto, afasto de plano qualquer questionamento nesse sentido, considerando os prejudicados, uma vez que atacam aspectos formais do procedimento da CCE e não do procedimento da ANEEL. Ora, esses procedimentos da CCE e da ANEEL são independentes. Assim, mesmo que algum vício tenha ocorrido no procedimento da CCE, hipoteticamente, ele não prejudicaria a ação de fiscalização da ANEEL e o procedimento decorrente. Isso porque a notícia de infração realizada pela CCE não vincula e não condiciona a competência fiscalizatória da ANEEL. Diante da conduta ilícita na esfera administrativa, especialmente em sua área de atuação, a ANEEL tem o poder e dever de atuar para restabelecer o ordenamento e seu regramento. Não há nenhuma ressalva quanto ao procedimento adotado pela ANEEL. Por exposto e com base no documento constante do processo, voto por aplicar a penalidade de revogação da autorização concedida pela Resolução ANEEL número 17/2001, consubstanciada no termo de intimação número 8/2012, lavrado pela SFF, em decorrência de descumprimento de obrigações da Companhia Técnica de Comercialização de Energia S.A. no âmbito da CCE. É o voto. Ok, em discussão. Aqui, doutor meu, só uma sugestão. No item 18 do voto, o senhor menciona lá o precedente e tem aqui uma observação de que ficou firmado o entendimento de que a CCE tem competência para apartar as operações de mercado, cautelarmente, em que pese não esteja explícito na convenção de comercialização. E aí, na fase de discussão daquele precedente, a gente viu que lá no decreto tem a previsão, no decreto 563, deixa eu ver se eu resgato aqui, o artigo 56, parágrafo único, a CCE poderá exigir a comprovação da existência e validade dos contratos de que trata o caput. E aí o caput fala do registro de contratos. Toma a sugestão, doutor, só uma alteração aqui,
É, para deixar claro que a gente firmou o entendimento e tem base no 563. É só tirar essa observação de que não está explícito e lá no final de que pode ser deprendido de uma interpretação teológica. Na verdade, é uma interpretação direta lá do decreto. Só esse ajuste para... Tá certo. Tem razão. Me lembro da discussão e até quando eu li aqui, eu estava atento a essa discussão que houve. Sem dúvida, cabe aqui esse aperfeiçoamento para dar uma interpretação mais fiel ao que foi objeto daquela discussão. Incorporaria essa sugestão que o doutor Julião faz. Que dá mais força para a decisão também. Ok? Em votação? Voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. A diretoria decidiu para aplicar a penalidade de revogação da autorização concedida pela resolução ANEEL número 17/2001, consubstanciada no termo de intimação 8/2012, lavrado pela SFF, em decorrência do descumprimento das obrigações da Companhia Técnica de Comercialização de Energia no âmbito da Câmara de Comercialização de Energia Elétrica.